Gaixa Livre apresenta Humano. Amy, eu tive uma ideia. Vamos brincar de esconde-esconde? Na floresta? Já está de noite e... Tu tá com medo? Vamos lá, Amy, vai ser divertido. Ok. Agora você conta. Isso é injusto! 1, 2, 3, 4... Onde vou me esconder? Ah, atrás daquela árvore. 22, 23, 20... Lá vou eu! Vou bater! Onde esse garoto se meteu? Esse lugar me dá medo. Ei! Ei! Olha só o que eu achei! Eu posso ficar? Não, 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 não. 1 milhão de vezes não. Marlin, por favor! Você tem que parar de pegar humanos perdidos e pedir pra ficar com você. Mas ela tava se afogando! Sem mais, Ray. Ela vai ficar aqui só essa noite. Eu tenho coisas mais importantes pra fazer. Isso é só inveja, porque eu tenho um humano e ele não. Sabe que ela vai acabar descobrindo quem somos. Quando acordar. É mesmo? Que pena. Marlin não vai gostar disso. O problema é dele. Minha cabeça dói. Você acordou. Eu tava muito ansioso pra você acordar. Mas tenho que te dar um nome. O que que tá acontecendo? Onde eu tô? Tenho que pensar em algum. Ah, eu sou horrível em escolher nomes. Vou sair de fininho. Mas que merda! Vou te chamar de humano e... Humano? Preciso fugir daqui rápido. Ele é louco. Humano! Segura ela, Marlin! O quê? Valeu, Marlin. Parabéns, idiota. Mostrou pra ela que é um culpa. Culpa? O que é isso? Agora ela vai ter que ficar aqui. Desculpa, isso foi no impulso. Quem são vocês? E o que querem de mim? Eu quero que você vá embora. Mas graças a esse idiota, agora você sabe o nosso segredo. Então vai ter que ficar aqui. Ou a gente vai ter que te matar. E da próxima vez que fugir, eu não irei segurá-lo. Eu sou uma garota! Não perguntei o que você é, humano. Não liga pra ele não, nem sempre ele é ranzinza assim. O que é um culpa? É uma metade lobo e metade dragão. Agora eu vou ao mercado. Se você tentar fugir, eu te mato. Até mais, humano. Eu vou ficar presa aqui pra sempre. Eu sou muito jovem pra morrer. Eu quero a minha casa. Humano, eu... Que seja, não posso deixar essa coisa morrer de frio. Nós vamos encontrar ela, querido. Eu não vou sair daqui sem ela. Procurá-la de cabeça quente não é bom. Eu sei que você está preocupado. Eu também estou. Mas ela sabe se virar. Vamos encontrá-la amanhã. Voltei, humano. O Marlin já deve ter cuidado dela. Será que ela tentou fugir? Ah, acho que não. Essa é a minha chance. Humano? Sim. O que deseja? Estava tentando fugir. Eu acho que eu não fui claro.
Se você tentar fugir de novo, eu acabo com isso que você chama de vida. Não precisa dizer, eu já entendi. Culpa, idiota. Você nem sabe o que é um culpa. Metade lobo, metade dragão. Não sou tão burra quanto pareço. Você que pensa. Não me toca! Culpa, idiota. O que você tá fazendo com o meu mano? Eu vou te matar! Eu não fiz nada com ela, eu juro! Volta aqui! Ótimo! Agora eu vou ter que conviver com dois culpas loucos. Me desculpe por isso, mas ele já teve o que merece. Ele te machucou? Não, só me assustou um pouco. Parece que ele não gosta muito de mim. O Marlin? Ele gosta de humanos e... Na verdade, gostava. Por quê? O que houve? Não houve nada. Você está machucado. Vou pegar uma faixa. Não quero sua ajuda. Não perguntei se você quer minha ajuda. Eu disse que eu vou colocar uma faixa, você querendo ou não. Eu já disse que não quero sua ajuda. Mas precisa. Não acredito que um humano está cuidando de mim. Não acredito que eu estou ajudando o que chamam de culpa. Tenta se levantar. Você é muito alto. Vocês humanos que são baixinhos demais. Você então... Você consegue chegar até o quarto sozinho? Mas é claro que se... Não consegue. Eu não vou conseguir te ajudar, então fica aí. Qual é o teu nome? Emília, mas todo mundo me chama de Emi. Você me lembra... Tudo bem? Marlin? Vou ficar de pijama mesmo. Não sou obrigada a nada. Você é muito frágil. Faz tempo que não vi um humano. E ainda um tão lindo. Ou devo dizer... Linda. Quer comer alguma coisa? Sim! Tem mais? Acabou. Se quiser, eu posso ir no mercado comprar mais. Que seja. Quantos desses existe? Meu Deus. Minha vida vai virar uma merda. Mas pelo menos tem comida. Ei, copo idiota! Aqui tem televisão? Você é muito folgada. Responde minha pergunta. Sim, tem TV. Mas você não vai assistir nada. Pra aprender a não ser folgada. Mas hoje tem paredão do BBB! Ah, que ódio! Copo idiota! Não vou contar. Copa bonzinho. Já chegou o inverno. Alright. Sim, humano. Eu posso ver a neve lá fora? Inverno é minha estação favorita. Eu não sei. Por favor. Ah, não consigo falar não pra você. Pode ir só até o quintal, mas volta logo. Tá bom. Neve! Ray, onde tá a Amy? Lá fora. Eu ouvi direito?
Onde tá a Amy? Ela queria ir lá fora ver a neve e eu deixei. Você é um idiota mesmo. Emília! Vai pra casa agora. Mamãe, o que é aquilo? Aquilo, querida? Aquilo é... Chamem a polícia! Há um monstro na cidade! Viu o que você fez? Vamos pra casa! Eu não quero morrer de cueca. Quanto cabelo! Ei! Para de mexer nas minhas coisas, Nanica! Eu não tava fazendo nada! O que é o que é? Tem chifre, mas não tem mulher! O Marlin! Pega aquela blusa pra mim? Por que você não pega? Eu não alcanço. Quem mandou ser baixinha? Eu tenho 1,68. Eu não sou baixa. Comparado a mim, você é. Que bagunça é essa? Cala a boca. O que está fazendo? Nada. Você tava pulando na minha cama. Estava. Socorro, ai! Oi, Amy. Sai daqui, assombração! Ah, é você ali. Desculpa. Fome. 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 Dá pra parar com isso? O Lee não tá aqui pra te mimar, não. E eu não sou ele. Se quer a comida, faz você. Mas eu não sei fazer. Toma. Não me irrite mais. Bom dia. Nada de bom. Enjoado. Ô, mano, você quer ir no mercado comigo? Você lembra das regras, né? Se eu tentar fugir, eu te mato, etc, etc, etc. Boa, garota. O que você quer comer? Humana? Você os conhece? Vamos embora. Aquela é a Amy? Vamos correr! Eles estão seguindo a gente. Me dá sua mão. Eles sumiram. Eu só queria a Amy de volta. Nunca perguntei se ela sente falta da família. O Marlin tem razão. Sou um péssimo dono. Abusar de pessoas dormindo é crime, sabia? Que culpa eu tenho que você estava jogado na cozinha? Não vai me ajudar a levantar? Você tem pernas, levante sozinho. Amy, podemos conversar? Sim, podemos. Você sente falta da sua família? Sim, às vezes, mas você, o Lee, o Marlin, são minha família agora. Eu amo vocês. Amo. Há quanto tempo não ouço essa palavra? Desde que ela... Ela quem? O Marlin vai me matar depois que eu disser isso a você, mas eu não me importo. Você não deve lembrar, mas quando chegou aqui, o Marlin não queria que eu ficasse com você. Porque ele tinha medo que acontecesse a mesma coisa que aconteceu com a... humana dele.
Sim, ele tinha uma humana, pela qual era perdidamente apaixonado. Mas ele matou sem querer, não conseguiu se controlar. E ele nunca mais foi o mesmo. Até você chegar. Emília, igual você. Mas ele só chamava de Amy. Às vezes de Nanica. Nós copas somos bem mais altos do que um humano normal. Acho que isso é tudo. Posso te pedir uma coisa? Claro. Eu sei que já tem vários meses que eu moro com vocês. Eu amo aqui, mas eu sinto falta da minha mãe. Eu quero ver ela pelo menos uma vez. Pode voltar a morar com sua família. Eu não quis dizer que eu quero ir embora. Nós meio que te sequestramos. Devem estar preocupados com seu sumiço. Mas você não precisa ficar aqui. Descobrimos um feitiço que apaga a memória das pessoas. Quer dizer que eu não vou mais lembrar de vocês? Ninguém vai se lembrar do seu sumiço e você não vai mais precisar se preocupar com isso. E enquanto a nós, você nem vai lembrar que um dia existimos. Isso vai ser um alívio enorme pra vocês. O segredo de vocês será esquecido. Igual todo o carinho que vocês me deram um dia. Se não me queriam aqui, era pra ter apagado a merda na minha memória. Eu vou sair daqui. Se quiser me matar, me mata. Pelo menos assim eu não vou ter que esquecer meu melhor amigo. Até nunca mais. Ray? Você já falou pra ela? Sim. Onde ela tá? Eu preciso falar com ela. Ela está a caminho de casa. Marlin! Eu não vou perder a Amy de novo. De novo? Será que... Marlin, me espera! Depois de tudo que passamos junto, eles querem simplesmente apagar tudo que passamos. Ah, culpas idiotas! Amy! Eu senti tanto a sua falta! Você tá chorando? O que aconteceu? Só me leva pra casa. Vem, vamos embora então. Um monte de gente tava te procurando. Onde você tava? Não posso falar. Eu prometi pra alguém. Marlin! Tarde demais. Bom dia. Nada de bom. Coloca uma roupa. A casa é minha, sabe? Eu posso ficar com a roupa que eu quiser. Você mudou muito, né? Faz quase 2 meses que eu apareci, né? Eu mudei nesse tempo. Está melhor assim ou... Tem visita pra você. Mais uma, que seja. Manda ela embora, por favor. Não quero ver ninguém hoje. Deixa de preguiça, vamos! Ela tá aqui. Vou deixar vocês a sós. Caras altos pra caramba. Primeiro, não vou falar onde eu estava. E não adianta vocês perguntarem. E segundo... Cala a boca um pouco, Nanica. E olha pra gente. Marlin? Rai? Sai pra lá, minha vez. Humaninho! O que vocês estão fazendo aqui? Viemos te ver. Vocês não iam apagar minha memória? O que vocês querem com isso? Me fazer sofrer mais? Viemos nos despedir. Tínhamos que te ver pelo menos mais uma vez. Não chora, vai ser bem melhor pra você. Ray, temos que ir. Até nunca mais, pequena. Nos vemos em uma próxima vida. Posso? Sim. Ô mãe, vamos ver TV? Nesse momento ela não deve mais lembrar de nós. Vou sentir falta dela. Quem sabe no futuro voltamos a nos encontrar, humano. Oh,